O que já é esperado não pode surpreender ninguém. Todos nós estávamos vendo e acompanhando nos últimos dias algumas reportagens que indicavam que viria um dado novo para a campanha do Lula, não para as eleições, mas para a campanha do Lula. Esse dado novo veio a lume na noite de quarta-feira, que foi a questão das intenções de voto no Lula. Desde uma semana, já que tem articulistas de esquerda contando e falando desses números antes mesmo da pesquisa ser realizada, acredite, eles já diziam que o Bolsonaro não tinha mais do que 22% das intenções de voto. Nada é fruto do acaso. Bastou que a mentira se materializasse numa pesquisa para que a minha listagem nos meus grupos, onde eu sou infiltrado na esquerda com outro celular, não com o meu, que esses grupos exultassem. É algo fascinante você ver os urros de alegria da jumentaiada depois da divulgação dos números já esperados. E vocês sabem qual é a minha opinião sobre pesquisas. Eu não comemoro nem pesquisa a favor, nem me preocupo pesquisa contra. Porque essas pesquisas agora, elas são feitas apenas para forçar negociações políticas, buscar dinheiro e disso o PT é especialista. Até porque uma pesquisa dessas custa muito caro. Uma pesquisa dessas custa muito dinheiro. E seria sempre importante que o TSE ou o Congresso Nacional, quando definirem a legislação da próxima eleição, também colocassem que as pesquisas também dissessem quanto elas custaram e quem pagou. Ficaria mais claro, ficaria mais honesto, porque o que falta mesmo a esses institutos de pesquisa é um mínimo de honestidade. Mas por que eu estou dizendo tudo isso? Porque hoje, quinta-feira, o presidente Bolsonaro foi para Alagoas. E o vídeo a seguir foi compartilhado pelo próprio presidente em suas redes sociais. E aí vocês vão observar algo fascinante. Essa realidade das ruas desmente totalmente a realidade das pesquisas. Essa realidade do apoio ao Bolsonaro que nós vemos nas ruas, ela não condiz com os números apresentados na pesquisa. Há uma ruptura. Da mesma forma como há uma ruptura entre o mundo da mídia e o mundo real, há também uma ruptura entre o mundo das pesquisas e o mundo real. Porque a verdadeira pesquisa que conta é a das ruas. Por falar nisso, por falar em ruas, terá Lula coragem de vir para as ruas? Claro que não. Ele precisa se esconder, porque se ele vier para as ruas, ele corre o risco de ser linchado, de apanhar. De levar ovos da cara, como já levou, de ser corrido a rebenque, como foi corrido ele e sua corja lá no Rio Grande do Sul e em outros estados. Então, eu quero compartilhar com vocês o vídeo que o presidente Bolsonaro compartilhou em suas redes sociais, para que vocês vejam. Essa sim é a única e efetiva pesquisa que conta, mas também que sirva de alerta para os conservadores, para que eles não se iludam com números favoráveis e não se desesperem quando os números não forem favoráveis ao Bolsonaro. Nós temos que ter convicção daquilo que nós estamos fazendo, porque, volto a dizer, pesquisa é apenas um instrumento de pressão, barganha, negociação e financeiro. Acompanhe o vídeo e nós falamos depois.
pesquisa melhor do que essa? Confessa, fala para nós, fala para mim, fala aqui nos comentários. Tem pesquisa melhor, mais importante e mais relevante do que essa do povo? E o povo xingando o Renan foi o mesmo povo que o elegeu. O mesmo povo que transformou um vagabundo em senador. Infelizmente, a imagem de Alagoas fica turvada por políticos desse quilate, desse perfil do Renan. Mas ele também é senador com o voto popular, temos sempre que lembrar isso. Mas que fiquem, que sirvam de exemplo essas questões, porque nós precisamos nos organizar para que em 2022 tenhamos condições e capacidade de eleger pessoas realmente comprometidas com a pauta conservadora, não apenas interessadas em conservar o seu patrimônio, o seu reduto eleitoral, mas preocupadas, interessadas e comprometidas em participar do processo de fortalecimento do pensamento conservador entre os brasileiros. Os brasileiros, que são mais de 90% cristãos, ainda alguns flertam com a esquerda. Dizer o quê? Esperar o quê? Reclamar do quê? Chorar do quê? Rir do quê? Essa é a realidade. Então nós precisamos ter como parâmetro a voz das ruas, porque é a voz das ruas que vai definir. Mas é importante que a gente aumente a mobilização e estejamos todos em todas as cidades onde houver manifestações no próximo sábado, que nós estejamos acompanhando, para inclusive desmentir a falácia de pesquisas feitas pelo Datafolha e os ataques orquestrados sistematicamente dentro da CPI do Covid, a CPI do circo, que é comandada por um trio de trombadinhas. Se você achou relevante esse vídeo, compartilhe em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Se você puder contribuir, contribua. Se você puder comentar, também será e é muito importante para nós. Sou Alfredo Bessoff, jornalista. Você pode não concordar com o que eu digo, mas eu tenho o compromisso de não silenciar. Thank you.